sucesso na fogueira Construai. Não é que por isso. Acho que eu tive uma ideia aqui. É isso mesmo. Acho que o patrão não vai nem perceber. Vou queimar os preços da fogueira. Tubo Plastubos esgoto 50mm de 42,40 por 33,40. Agora melhorou o trem, senhor. Tubarão, cadê os preços que tava aqui? Uai, eu acho que eu queimei na fogueira.